Cara, pela primeira vez eu fiquei impressionado com a comparação de um gráfico de um jogo para PlayStation 3 para PlayStation 4. E não é simplesmente do GTA que eu tô falando. Não é simplesmente porque, o PlayStation 4 é bem melhor. É, também. Mas porque teve um ano de desenvolvimento. Dá uma olhada na simplicidade do PlayStation 3 e aqui no PlayStation 4. Não é só o gráfico mais bonito, não. Eles implementaram muita coisa, melhorou muito de textura, melhorou a parte de névoa, o chão, ó. Você vê que colocaram muito mais detalhe, muito mais plantas. Olha o brilho aqui passando também. Então, cada um desses detalhes foi refeito, teve um ano de processamento. Ó, aqui você não percebe tanto no personagem, mas o cenário ficou com muito mais elementos, ó. O que era liso ficou tudo cheio de plantas e... Dá uma olhada no reflexo do helicóptero, ó. E a chuva caindo, muito mais elementos. Antes você viu um negócio bem simplesinho e agora tem muitos detalhes. Bacana, né? Ó, presta atenção no painel do carro. Tá, não tá aparecendo, tá tudo escuro, escondido e tcharam, aparece o painel do carro. Aqui, ó, liso e tchan, cheio de vegetação. Muito bacana, né? Então, esse vídeo em Full HD você pode ver aqui no link desse nosso vídeo no YouTube. Lembrando que o lançamento para PlayStation 4 e Xbox One do GTA 5, nosso quanto número, é no dia 18 de novembro agora de 2014.